Fala pessoal, enquanto a gente tava roçando aqui com a roçadeira de arrasto, ela apresentou um defeitinho. Deu para perceber que tava desbalanceado os dois facões e um desses fazia um barulho diferente, uns unidos, zzz, zzz, zzz. Eu parei a roçadeira, dei uma olhadinha para ver se não era rolamento das rodas, olhei uma, a outra, olhei aqui o diferencial, olhei as duas rodas, tudo certinho, dei uma olhada no diferencial, tava tudo certo. Na hora que eu vim dar uma olhada no facão, ele quebrou. Esse pedaço aqui quebrou, ó. Então eu levei ele na rua, fiz uma solda. A gente vai colocar aqui agora, vamos ver se vai solucionar o problema. Se o problema é esse mesmo. Valeu. Galera, fazendo o teste aí na roçadeira. O problema realmente é no facão. Aonde o facão segura, tava trincado, fez uma solda, ficou 100%. Parou a trepidação, tudo bom.